E se eu vos disser que esta é a textura natural do meu cabelo, vocês acreditam? Pois é, eu juntei-me aqui com a Marta, Miss Curly Tips, para vos mostrar como é que vocês podem potenciar o vosso cabelo ao natural. Tudo isto começou através de um comentário do Instagram. Houve alguém que reparou que eu tinha uma textura ondulada natural no cabelo e, verdade seja dita, ao longo dos anos eu tenho vindo a agarrar muito a modeladores, a alisadores e, no fundo, não exploro tanto esta ideia de utilizar o meu cabelo natural, talvez por desconhecimento, e acredito que muitos de vocês também sintam o mesmo. Quais os produtos que utilizar, como é que vocês podem hidratar e potenciar o styling natural do vosso cabelo. Posto isto, vocês recomendaram a Marta. Olá, olá, o meu nome é Marta Teixeira e eu sou mais conhecida no Instagram como a Miss Curly, ou então Miss Curly Tips, e basicamente eu criei um projeto que tem como missão ajudar a cuidar do cabelo natural com textura, alcançando o seu potencial, tornando-o mais saudável e com definição e volume máximo. Por causa desta luta eterna que eu sempre tive com o meu cabelo, eu resolvi criar um projeto com o objetivo de ajudar a guiar nesta viagem, e com isto é também ajudar a quebrar esta ditadura dos lisos e a refletir a diversidade feminina. Porque nós não somos todas iguais e ter cabelo diferente não faz de nós mais ou menos mulheres. É preciso gostarmos de nós tal como nós somos, com dias maus e dias bons de cabelo. E para além de termos implementado uma rotina que realmente funciona, como vocês podem ver, esta foi a minha primeira tentativa hoje e eu queria que fosse o mais crua e nua possível, para que todas as pessoas aí em casa que se sintam na mesma situação e que não sabem como começar, terem aqui algumas ferramentas para o fazerem. E para além disso, ela também me ajudou a perceber o que é que cada produto que eu andava a utilizar na minha rotina acabava por impactar a textura natural do meu cabelo, que eu acho que é super importante. Então é assim, eu vou-te fazer algumas perguntinhas para tentar conhecer um pouco mais o teu cabelo. Ok. E depois também te vou perguntar como é que é a tua rotina, mais ou menos. Ok. E depois, lá está, uma rotina de cabelo liso, não é? Porque nunca finalizaste. E a partir daí eu vou pegando em algumas coisas que fazes bem, outras vamos mudando, e depois no final vemos os produtos que tu tens, está bem? Ok. Portanto, tu alisas o cabelo muito frequentemente. Nunca fizeste nenhum procedimento químico como botox, alisamento? Não. Quando tu colocas esses produtos, mesmo que seja, portanto, antes de alisar, tu achas que o teu cabelo absorve muito rápido os teus produtos? Ou tu colocas produtos e ele parece que fica logo assim, por absorver, fica molado? Ou achas que pode estar sempre a meter produto e... Não, eu acho que ele demora um bocadinho a absorver. Então, normalmente o que eu faço, eu tenho tendência a fazer uma coisa que eu ando a tentar mudar aos poucos e poucos, porque eu estou muito influenciada pelo TikTok neste momento e tenho muita curiosidade em ver coisas sobre cabelo. Então, eu ando a tentar fazer uma técnica que é lavar a cabeça, tentar lavar o cabelo de cabeça para baixo. Ou seja, começar por lavar aqui mais nesta zona mais interior do cabelo e deixar que o produto escorra diretamente para a zona da raiz. Tenho por tendência das duas uma. Se eu gostar muito do condicionador, do shampoo que estou a utilizar, utilizo só o condicionador. Se eu sentir que o meu cabelo está a precisar de uma hidratação extra, eu passo um bocadinho o passo do condicionador, que é o caso neste momento, que eu sinto que o meu cabelo está um pouco mais desidratado por causa da descoloração, e utilizo só máscara. E a máscara que eu tenho utilizado é esta aqui da Elvive, da Dream Long, e eu sinto que o meu cabelo reage muito bem a ele. Após a videochamada com a Marta, eu senti-me muito mais esclarecida. Há muitos mitos também que são passados para esse lado relativamente a químicos e muitas outras coisas que acabam por limitar as pessoas nas rotinas, porque nós todos sabemos que, na verdade, a maioria das pessoas compram produtos de supermercado porque é mais acessível, porque também é uma questão de praticidade, da pessoa vai a um sítio e acaba por comprar logo todos os produtos. Inclusive, houve pessoas a comentar no meu último vídeo de cabelo, por exemplo, sobre possíveis produtos que podem danificar o cabelo ou até mesmo incentivar a queda. Hoje em dia, infelizmente, há muitas fake news e relativamente a imensas coisas, e é verdade que uma pessoa começa a não saber o que é certo. Exato. E o que é errado. Sinceramente, se gostas deles, se te dás bem com eles, se houvesse mesmo um problema com o produto, ele não era vendido no supermercado. Pois, exato. Pode haver uma falha na legislação, tanto pela Infarmed, não é? Que eles também vêm produtos
de cosmética, de regulação de supermercados, etc. Portanto, ele é vendido cá, essa marca, no Reino Unido também. Dizer, por exemplo, ah, este ingrediente faz mal. Sim, mas é a mesma coisa que tu beberes uma Superbock e beberes 10. É diferente. Exato, não é? Claro, claro. Comparar uma coisinha super, muito pequenininha e comparar a ingerir aquele ingrediente. Não, as pessoas esquecem-se um pouco disso, não é? Faz mal, mas se calhar a quantidade mínima que lá está faz bem para não ter ingredientes, para não ter bolor. Claro. Porque no nosso organismo, a nossa pele não vai, é muito, não absorve mesmo quase nada dos produtos que nós colocamos para o nosso organismo. Inclusive, eu fiquei muito surpreendida porque eu não estava à espera que a Marta me recomendasse produtos de supermercado. E face à questão da pandemia, eu estava com muito receio que todos os produtos que ela me recomendasse fossem muito difíceis de adquirir, visto que há muita coisa fechada. E, portanto, ela deu-me uma rotina totalmente de supermercado. By the way, eu adorei todos os produtos, sou-vos mesmo sincera, fiquei mega surpreendida. E realmente sinto a hidratação, sinto todo o potencial destes produtos no meu cabelo e eu achei sinceramente que não era possível com produtos de supermercado, o que me deixou muito feliz. E portanto eu até vos vou dizer assim qual foi o meu favorito, inclusive porque o feedback é realmente fantástico e o meu cabelo aceitou super bem os produtos da Marta. Mas antes disso vou então partilhar com vocês a rotina. Eu estava bem nervosa, mas muito ansiosa para ver o resultado final e realmente a cada passo que eu dava eu sentia o efeito dos produtos no cabelo e eu fiquei maravilhada, não só pela questão do meu cabelo estar a receber muito bem os produtos e começar a ganhar essa textura natural, como também eu sentir o cabelo muito, mas muito hidratado. Feedback final, eu nunca pensei que tantos produtos de hidratação dessem definição e deixassem o meu cabelo tão bonito e saudável. A sério, eu estou a sentir o meu cabelo extremamente hidratado, que é uma coisa que eu já há muito tempo não sentia, principalmente com a coloração e descoloração que fiz ao longo dos tempos, mas estou realmente muito satisfeita, adorei todos os produtos que a Marta me sugeriu e sem dúvida que faz muita diferença vocês utilizarem estes métodos e estas técnicas ao longo de todo o processo. Eu adorei em específico estes dois produtos, confesso, eu nunca tinha utilizado, inclusive um dos grandes mitos é que toda a gente que utiliza frutis normalmente são pessoas que têm caracóis, quando na verdade vocês podem utilizar simplesmente para dar definição ao vosso cabelo. Eu tenho cabelo ondulado, não tenho cabelo encaracolado e realmente fez toda a diferença, porque acima de tudo um cabelo normalmente perde a sua textura por não ter a hidratação necessária. Por isso eu amei estes dois produtos, senti que o meu cabelo também adorou e este frutis super reparação papaya hair food foi espetacular porque ele pode ser utilizado de diferentes formas, como vocês viram eu utilizei antes e durante o duro, portanto acaba por ser um boost de hidratação, assim como o hidracaracóis definição e controle da frutis. E eu até lhe mandei alguns clipes e uma das recomendações que ela me deu é que na próxima vez utilize mais este produto, ou seja, pôr mais quantidade para que o cabelo ainda fique mais hidratado e mais definido, porque é muito, muito importante a hidratação neste processo e sem dúvida que para a próxima vez que fizer assim este look mais natural no meu cabelo, vou testar fazer estas recomendações que ela me deu, mas acima de tudo eu sinto que vou finalmente conseguir utilizar o meu cabelo natural. Por isso, eu espero muito que vocês tenham gostado da mensagem e também da positividade deste vídeo. Explorem, atrevam-se a utilizar a textura natural do vosso cabelo. Acho que ainda existe um estigma muito grande relativamente a isso, que só pode existir dois tipos de cabelo. É algo que eu quero realmente implementar na minha rotina e quero assumir cada vez mais este look natural. No entanto, obviamente, vocês conhecem, pessoal. Eu adoro todos os dias ser uma versão nova de mim mesma, portanto, se me virem de cabelo liso, se me virem de cabelo com ondinhas, com modelador, não estranhem, é totalmente normal, eu sou essa pessoa. Inclusive, eu acho que existe um equilíbrio natural em tudo na nossa vida, portanto, assumam só que vão começar a tentar hidratar mais o vosso cabelo, dar-lhe mais miminhos, também dar-lhe um hello quando vos apetecer utilizar a vossa textura natural, mas façam ao vosso ritmo, ao vosso gosto. Eu acho que a parte mais bonita do mundo é exatamente essa, é que vocês podem ser aquilo que vocês quiserem e assumir da maneira que vocês quiserem este compromisso. Por isso, eu espero vos ter inspirado, espero que vocês experimentem algumas das dicas e algumas das recomendações da Marta também ao longo deste vídeo. Um grande agradecimento a ela também por ter proporcionado tanta informação e esta rotina maravilhosa aqui à vossa Roshi. Um grande, grande beijinho, fiquem bem, fiquem em casa em segurança e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!